Numa das mais concorridas eleições nacionais para o Parlamento Europeu, o Partido Popular Monárquico avança com Frederico Duarte Carvalho. O cabeça de lista considera que o Tratado de Lisboa está a ser escondido dos portugueses e defende por isso que o documento seja referendado para permitir um debate esclarecedor. Outra posição já assumida prende-se com a reeleição de Durão Barroso. O candidato defende que apoiar o atual presidente da Comissão Europeia só pelo facto de ser português é um sentimento parolo. Frederico Duarte Carvalho diz que as questões nacionais não podem ficar de fora do debate sobre o futuro da União, porque ir a votos é ser avaliado em relação ao trabalho desenvolvido. O cabeça de lista do PPM garante que o partido não será despesista na campanha e estabeleceu já a meta para 7 de junho eleger 2 deputados. Frederico Duarte Carvalho, cabeça de lista ao Parlamento Europeu pelo Partido Popular Monárquico, está aqui comigo. Boa noite, doutor Frederico Duarte Carvalho. A sua meta está estabelecida para o dia 7 de junho, eleger 2 deputados. Eu pergunto-lhe, depois de ter tido nas europeias de 2004 15.500 votos, ou seja, 0,5% dos votos, o que é que o leva a acreditar agora neste resultado? Não está a colocar a fasquia demasiado alto? Boa noite. Antes de começar, queria só lembrar aqui uma pessoa da cultura que desapareceu hoje, Bernardo Costa. Vamos responder à sua pergunta. Há 5 anos, quando as pessoas votaram, os problemas eram outros. Há 5 anos, não havia a situação que há hoje. E as eleições vão ser no dia 7 de junho. Já está tudo decidido. Ao que parece, para algumas pessoas, alguns já estão eleitos à partida. A RTP, por exemplo, já elegeu os seus 5 representantes. Já lhes deu voz. Neste momento, a voz do PPM... A RTP tem dado voz a todos os candidatos às eleições europeias. A RTP2, sim. Está a fazer um bom trabalho. A RTP1 tem outros problemas. A RTP1 teve um debate ainda na semana passada com um debate que não foi democrático. Com os 13 candidatos. Um debate que não foi democrático, mas não vamos entrar por aí, então. Estou na RTP... Essa é a sua opinião? Não, eu sou jornalista também. E, portanto, tenho uma opinião e uma visão e há factos. E os factos dizem que nem todos os partidos têm tido a mesma voz dos outros. Logo, nem todos os partidos têm as mesmas condições de eleger os outros, como os outros. Portanto, o PPM, se houver uma grande votação nacional, elege, obviamente, 2 deputados. Porque é, digamos, o segundo dos pequenos partidos. E se não eleger, vai considerar que isso é um fracasso para o partido? Não, é um fracasso para Portugal e para a democracia portuguesa. Porque a democracia portuguesa tem condições, se as pessoas forem todas votar e não aproveitarem para fazerem uma grande ponte desde o dia 5 de junho, que é sexta-feira, até aproveitando até ao fim de semana seguinte aproveitando o 10 de junho. Se os portugueses forem votar, vão fazer uma revolução violenta, não violenta. O que é isso de uma revolução não violenta que tem tanto... Tem tanto falado sobre isso. Sabe, Patrícia, eu nasci em 72. Diz que o país precisa de uma revolução não violenta. É? O PPM é um partido, portanto, defende um novo regime. Um regime que existe noutros países europeus. Portanto, é um regime que serve aos espanhóis, serve aos ingleses, serve aos holandeses. Portanto, muitos portugueses imigram e têm de ganhar a vida. E serve para esses portugueses viverem lá. Só não serve para os portugueses de Portugal. Portanto, o PPM, um voto no PPM e o voto, digamos... É mudar o quê? É mudar Portugal inteiro, de um dia para o outro. E é preciso mudar Portugal inteiro? Claro. Está tudo mal, na sua opinião? Não, nem tudo está mal. Uma das provas que nem tudo está mal é eu poder dizer nem tudo está mal. E o que é que está mal na Europa? E é da Europa que estamos a falar e o Soutor é candidato à Europa. Eu não sou o Soutor, eu tenho 12º ano. Não, é verdade. Mas já escrevi muitos livros e falo com muitos doutores, mas também sei falar com as pessoas. Eu ando de autocarro também, muitas vezes. Eu já estive desempregado, por exemplo. Eu sei o que é que as pessoas sofrem. E por isso é que eu me candidatei. Tenho 36 anos e sofri já como jornalista e vi sofrer pessoas enquanto trabalhava como jornalista e como jornalista ajudei pessoas. E sabe também, como jornalista que é, o trabalho que nós temos... E a receptividade que nós gostamos de ter. E então, na política, porque todo o ser humano é um animal político, portanto, é uma necessidade minha de dar, neste momento, à sociedade uma possibilidade de votar em algo
para demonstrar que não estão de acordo com o que está a passar agora neste momento no país. E nós vemos os casos de enxovalho... Mas na Europa, concretamente, vamos falar da Europa, não temos muito tempo e eu gostava de esclarecer aqui algumas questões. Eu também quero falar da Europa, e vamos falar da Europa. O que é que está a falhar na Europa, na sua opinião? A Europa está a falhar toda a questão democrática também. Está a ir quase pelo mesmo caminho o Tratado de Lisboa, da forma como nos querem implementar. Na vossa opinião deve ser referendado? Obviamente deve ser referendado. Atenção, eu não estou a dizer que vamos votar contra, mas é preciso discutir. As pessoas não entendem, ainda não entenderam, e alguém disse uma vez que as pessoas se calhar eram demasiado estúpidas para entender. E já agora deixe-me explicar uma palavra que passou aí, que é a questão do parolo. Exatamente, isso tem a ver com a revelação do Presidente. Lembra-se, Patrícia, lembra-se onde é que estava o Durão Barroso quando anunciou ao Presidente Jorge Sampaio que se falava no nome dele para ir para Presidente da Comissão Europeia? Sabe quando é que foi isso? Tem presente quando é que foi isso? Se calhar não sabe. Eu também soube há uns dias, porque li um livro do Pedro Santana Lopes, onde ele explica. Foi no dia 12 de junho de 2004. Sabe o que aconteceu no dia 12 de junho de 2004? Lembra-se? Foi há 5 anos, se calhar as pessoas não se lembram. Mas se eu disser que no dia 13 de junho de 2004 houve eleições europeias, as pessoas sabem, foi na véspera das eleições europeias. Mas se calhar ainda assim são capazes de não se lembrar muito bem. Mas se eu vos disser assim, foi no dia em que Portugal perdeu 2-1 contra a Grécia, o Durão Barroso disse isso ao Jorge Sampaio na tribuna de honra do Estádio do Dragão. Aí as pessoas lembram-se do futebol e das bandeiras que tinham pagodes chineses e que tinham publicidade. São esses sentimentos parolos, de fazer parolos os portugueses, que eu quero acordar os portugueses. Não é bom para Portugal ter um português à frente da Comissão Europeia? Eu espero que não seja bom para Portugal da mesma forma que seria bom para outro país se o Presidente da Comissão Europeia fosse de outro país. O Presidente da Comissão Europeia tem por necessidade de ser isento. É bom para, é bom para os portugueses saberem que podem também, como portugueses, ir para fazer bom trabalho na Europa. Eu acredito que, como português... Durão Barroso tem ou não feito um bom trabalho na Europa? Tem feito um trabalho normal. Para o que seria de esperar? Tem feito trabalho. Pode ser mais, se calhar, para alguns amigos. Para outros, pode ser um bom trabalho. Concorda com a adesão da Turquia? A adesão da Turquia eu concordo, mas também queria alargar a Cabo Verde, já agora. Há alargamento a leste, que haja alargamento atlântico, é um país que fala português. Ou seja, das suas palavras, entende-se que esta Europa, na sua opinião, não está como devia estar? Esta Europa, na minha opinião, está a entrar num ciclo em que... E estamos a ver, estamos a ficar mais velhos na Europa. Antigamente o sistema dava 4, podiam alimentar 2, 6, podiam alimentar 5. Neste momento 2 não podem alimentar 4. E a União Europeia, a Comunidade Europeia, está a perder gente que vai trabalhar. Por isso temos a receber muitos imigrantes, por isso estamos a menosprezar algumas das situações que dão emprego às pessoas. E isso precisa de mudar. Um deputado do PPM, um deputado, pode fazer a mudança, quer nas eleições portuguesas. Porque dá um sinal claro a uma república que vai comemorar 100 anos sem direito ao contraditório. E na Europa vai levar as soluções e o trabalho. Nós queremos trabalhar na Europa. Porquê? Porque há 35 anos que o PPM existe. E tem as soluções que hoje o mundo quer, grita, clama. É por isso que o seu partido tem o melhor programa? Eu acredito que sim. Se não acreditasse, não estava neste partido. O PPM, isso já foi dito por si numa entrevista, que o PPM defende soluções locais para problemas que nem sequer são da Europa ou que não são europeus, mas sim globais. Esta posição não deixa de ser um pouco confusa? O mundo é um local que neste momento estamos todos próximos uns dos outros. Através da internet eu consigo falar com uma pessoa na América. Portanto, eu tenho soluções que são aplicadas na América que eu posso aplicar em Portugal. Da mesma forma que posso aplicar depois em todo o espaço europeu. Portanto, não devemos ter medo de comunicar e de achar que as nossas soluções podem ser as melhores soluções também para o resto do mundo. Nem devemos ter receio de conhecer as outras soluções aplicadas nos outros locais do mundo, do globo. Portanto, as soluções da minha rua são as melhores soluções, se calhar, para uma rua em Frankfurt. Qual é o problema nisso? Haja a coragem política para assumir isso. Eu sou um europeu também, mas também sou português e monárquico. Eu volto a insistir numa pergunta que lhe fiz há pouco. Se o PPM não conseguir eleger dois deputados, como pretende-se,
ou até nenhum, como, não aconteceu, como aconteceu há 5 anos, o que é que depois do dia 6 de junho vai dizer aos portugueses? Depois do dia 7 de junho. Depois do dia 7 de junho. Digo logo nessa noite, digo aquilo que eu volto a insistir, a democracia permitiu que nós não fôssemos eleitos. Agora vamos ver quantos é que não votaram também. E isso é uma pena. Mas eu acredito que vamos ser eleitos. A minha mensagem é positiva. A minha mensagem é de esperança, não por decreto. A minha mensagem é de mérito, também não por decreto. A minha mensagem é até combater as despesas. Portanto, eu vou utilizar o máximo da exposição pública que me puderem dar, desde que também seja dada aos outros. Aqui estamos bem. Estamos bem tratados. Portanto, esperemos que isto continue assim. E só assim é que os portugueses, com todos os dados na mão, vão poder colocar o voto no dia 7 de junho. E se todos, e se muitos mais forem votar do que nas últimas eleições de há 5 anos, eu acredito que vamos eleger 2 deputados. Só pode ser. Frederico Duarte Carvalho, muito obrigada por ter vindo ao Obrigado. Jornal 2. Boa noite. Obrigado.